aí, gurizada, entrou o primeiro. Ah, aí, ó. No jig, vem aqui, ó. Peraí, peraí. Aí, gurizada, ó. Primeirinho. Isso aqui vai pra vida, hein? Vamos ver se grava. Vamos pra mais. Sete. Bem na divisa da sujeira aqui, ó. Eu sabia ontem, só pegaram no jigo. Ó, o bicho pegou. Pegou pegado. Pegou com força. Eu, no primeiro momento, eu achei que nem tinha pegado. Tem que pegar no pau, porque nem bateu. Ah, na areia. Pode pegar. Vem direto. Segue, gurizada. Foda que tá chovendo. A câmera provavelmente vai ficar meio suja. Aqui é um trinco, é um trinco. Mas ela é bem maior que esse aqui, tá? Tá gravando. Tá gravando. Já dá trinco. Então, mini trinco. Mini trinco. Pera aí. Aí, galera, vai. Pode mais pra cá. Vou mostrar aí. Pega. Pega aí, né? Deixa eu ver. Aí, ó. Aí sim. Pega ele, a soltura dele. Foi embora. Saí gurizada. Vale pau. Quem foi que pegou o bicho agora? Hã? Inaugurou o Passaguá. É isso. Deixou eu cair. Tem muita prática com peixe maiorzinho. Eu só pego o triquinho. É um pouquinho melhor, hein? Deixa eu ver. Melhorzinho. Aí. Faz aquela. Vou tomar foto também. Quer que eu bata aqui? Bate. Pode soltar? Deu, pode soltar. Vai lá, amiguinho. Bagurizada, tô levando um couro. Só a mulher tá pegando. Pera aí. Show. Aí. Mais um. Mais um. Tamanhico. Ah, o tamanhico. Mini trick. É, mas é um triquinho, é um peixinho. Tá valendo. Já dá a festa ali. Nossa, é a pau por hora. Já faz a alegria do pescador. É. Isso aí. Deu uma estiada na chuva. Deu uma acalmada na chuva. E tá melhorando. Pelo menos tá tendo alguma açãozinha agora. Isso aí, vamos dar de pau. Aí, rapaziada, ó. Começou a ter uma açãozinha. É pequeno, mas daqui a pouco sai o maior. Solta o peixe, Milena. Solta o peixe, Milena. Ui! Vou botar. Ui! Entendedores entenderão. Né, Milene? Foi bem lá, ó. Joguei dentro da galhada lá, ó.
Essa aí você é pegadeira, hein, de mato. Mais um. Mais um. Dá um oi aí, bagulhizada. Hã? Aí, mostra aí. Mais um, ó. Mais um, vem. Pra vida. Solta aí. Isso aí. Ó. Rapaz, é trick a dar com pau. Tu é louco. Daqui a pouco eu vou parar de mostrar a trick. É, vamos pra lá. É muito peixe hoje, gurizada. Nós tava o quê? Nós tava desde as 6, 7 horas aqui. Cara, bem raro. No comecinho da manhã eu peguei um peixe. Agora são quase 11h30. A maré começou a dar uma vazante. E os bichos começaram a atacar. Mas a gente quer o grande, a gente quer o troféu. E não vamos desistir enquanto isso. Segue, olha valeu. Isso aí. Olha o tanto de rubalo comendo. Os caras estão nervosos, os bichos estão tão frenéticos. Olha lá. Plau. É trick, né? É muito trick. Olha lá. Vai, arremessa no meio. Vamos ver a festa. Vamos ver se a gente... Olha lá, olha lá. Nossa, é muito? É muito rubalo, gurizada. Pá. É que, na verdade, tem muito peixe pra eles comer, né? Só que esses daí que estão atacando, é rubalinho muito pequeno, né? Rubalo menor que a isca. Só que é muito, né? Ó, ó. Bruna tirou o dedo. Ah, aí, ó. Fugiu. Pegou. Tá ali ainda. Aí, ó. Olha, olha o triquinho. Hoje não pode reclamar aqui. Hoje eu tô feliz, vai embora feliz. Vai embora realizada. Ai. Só eu que... Eu tô... Ô, oh, lá pro um. Tá lá, ó. Pera aí, como é que eu vou tirar você daqui agora, cara? O bicho tá frenético. Ei, calma, calma. Tu tá frenético, rapaz. Aí, gurizada. É só isso aqui, ó. Por enquanto não saiu nada grande. Vai. Pra vida. Carones. Também tá vazando. Tá bem levinho. Ainda mais o pedal. Boa, nem tá fazendo força. E o cara tá indo rapidão. Nossa, nós. Indo rápido. Calma aí. Quero. Ai, gurizada, ó. Rubalinho, tá gravando. É rubalo na chuva, vai embora. Meu Deus, meu caneco vai afundar. Vai, gurizada, é chuva pra caralho, hein? Meu pai amado. Sorte.
Aham. Dá um pausa aí porque a chuva tá foda. Tá um veneno. É chuva que Deus manda e roubá-lo também. Dá-lhe pau. Hoje é o dia dos trick, né? Porque o balo bom assim não apareceu nada, cara. É, o importante é a diversão. Mesmo jeitinho. Baixo. Chegou o vento. Pescaria muito difícil, né, pelo fato da chuva, dia muito chuvoso, mas como hoje era feriado 21 de abril, a gente aproveitou o feriadinho para pescar, mesmo com chuva. É, teve alguns momentos aí que a chuva deu uma trégua e a gente conseguiu fazer uma boa pescaria, bastante ação. Felizmente o peixe, o troféu não saiu, os peixes hoje estavam, tinha que jogar isso na cara dele para ele... Mas os pequenos estavam soltos. O bicho estava com a corda toda. Muita ação de trick. Então foi legal. Fazia tempo já que a gente não pegava aqui no nosso rio um tempo de ação assim. Tá saindo peixe, tá saindo. Só que pelo menos eu e minha parceira aí, a gente não tava dando sorte da última vez que a gente veio. Mas hoje ela conseguiu se superar, né? Diz que essa vagem do começo ao fim, fazendo sucesso, mostrando pra que a gente. Essa skin é top, cara. Tá? Skin é Savage da Marine Sports. É. E a outra que eu peguei hoje também bastante foi essa aqui. A Matrix na Albatross Fishing. Ela é uma cópia, meio que não é cópia, mas é idêntica, assim, a fisionomia dela, assim, quer dizer, a geometria dela é igualzinha a Savage. Essa corzinha aqui pega muito no mangue e hoje deu bastante resultado. Outras iscas também que eu peguei, bastante foi a Borá Plus, Nelson Nakamura, deixa eu pegar aqui. Borá Plus, Nelson Nakamura. Mas essa aqui costuma pegar peixe maior. Hoje não fez tanto sucesso assim com os trick. E é isso aí, gurizada. Vou guardar os caiaques agora, antes que venha o resto da chuva que tá pra vir. E deixa o like aí no canal. Se inscreve, deixa o like, comenta, compartilha. Tamo junto. É isso aí, gurizada. Valeu. Eu vou deixar as redes sociais nossas aí. Se vocês quiserem seguir no Instagram, tá lá o Instagram aí. Bota bastante coisa lá. Valeu.